a Deus, fãs da Mala Sem Alça, de verdade aí. Agora você vai até todo mundo pra você. Tá voltado lindo como se vê nada como fazer. Isso não seja melhor. A conta sua. Vamos lá, Red Bangers! Galera! E agora você vai ter de ver a sua vida assim comigo. Isso não seja mal. A minha senhora, a cura é sua. Você é Red Bangers!